Então passa a chamar o conjunto dos itens de 26 a 31, que serão deliberados em bloco, conforme preconiza o artigo 12 da norma organizacional número 18. Conforme que a decisão com o inteiro teor do relatório, fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, está disponível em nosso endereço eletrônico desde a última quarta-feira, no dia 22 de janeiro. Em primeiro lugar, indago dos interessados e dos diretores se tem interesse em destacar algum item do bloco. Não havendo, submeto à votação os itens do bloco do item 26 ao item 31 da pauta. Em votação, então, o bloco. Eu voto pela aprovação em bloco. Acompanho, pela aprovação todos eles. Também voto pela aprovação dos processos do bloco. Também voto pela aprovação dos itens de 26 a 31, como compondo aí o bloco, sendo esses os últimos itens da pauta, então, declaro encerrada essa segunda reunião por coordenada da diretoria. Uma boa tarde a todos.